aqui, acho que eu vou guardar as tuas roupas e as malas, assim, o futon tudo ali em cima, sabe? Porta de tiro. Você acha que aquele imóvel que tá ali, que tem... Ah, acho que eu vou trazer ele sim, né? Dá para colocar alguns livros de tiro lá. Você fechou todo aí? Ah, eu... Fechou aqui? Eu não abri nada. Pequeno banho. Esse coisa acho que é pequeno para pôr só sapato, né? Tem, vai ocupar esses três, né? Acho que eu vou precisar mesmo de um negócio para colocar toalha aqui. Vamos comer então, cara, senão não dá tempo. Cara, só meio-dia. Vamos comer e a gente pega e tira. Cocina.